Olha aí, galera. Hoje é gravação na casa da Segunda. Olha só, o Bia africano, muito barato, só R$1,99. Charuto batutinha, muito barato, caixa com 50, sabe quanto? Se você compartilhar, marcar três amigos, vai ganhar o quê, esse Daniel? Quem concorre aqui, ó, a cozinha de Daniel, do um desse tamanho, assim, ó. Muitas promoções só na maior e melhor loja do Brasil, Casa do Cigano. Informações 11-2649-2065. 2649-2065. Ou então pelo site www.casadocigano.com.br. Cigano! É isso aí, galera! Corre, são 30 dias de oferta! Cigano!